Olá, meus amigos, e sim, começamos na praia, relaxando, que beleza! Vamos fazer o capítulo 6 e 7 nesse vídeo. Acabou o descanso, já vamos direto para combate. Aqui não tem muita parada, a gente vai fazer esse e mais um combate obrigatório. E vamos então conseguir a espada nova. Nosso amigo aí tá tendo que lutar com o guarda-sol, olha aí se virando. Mas as coisas são basicamente as mesmas. Vamos fazer então um confronto este aqui. Vai ter mais um e aí sim vamos liberar então. Os dois capítulos que vamos fazer são bem curtos, então os dois vão caber nesse tempo do vídeo mesmo, 41 minutos que tá dando aí, mais ou menos. Vamos terminar o capítulo 6 e 7. Vamos lá então! A partir de agora temos a nova espada. A espada vai ficar definitiva com a gente segurando, apertando o quadrado e o X. A gente muda o modo de batalha dele, fica mais agressivo ou mais defensivo. Fiquem à vontade então para ver como vocês querem agir aí. Aí é só usar o quadrado para dar aquele ataque, mas é um ataque mais forte. Ele acaba tomando um pouco mais de dano também, mas não tem problema. É bacana então que ele tem essa habilidade. Agora ele suga um pouco então de magia e ataque. Cada vez que tem o ataque, então nos beneficia bastante. Vamos matar esses inimigos aí! Muito bem, finalizados, aí sim, temos a primeira oportunidade de salvar, desde que a gente começou o capítulo, o resto eram combates obrigatórios, podemos salvar aqui, então, entraram missões aí. Aqui está, então, a build que eu vou usar agora, tá? Como comentei para vocês, coloquei a Barrier, aí deu uma melhoradinha, mudado algumas coisas, não tenho investido muito em misturar muitas coisas, porque elas aumentam bastante aí a quantidade que se gasta de AP e de magia, tá? Quem quiser investir, fique à vontade. Por enquanto eu vou dar uma segurada, mas mais à frente a gente vai sim investir, fazer um dano mais bruto. Agora eu tô deixando algo em meio termo mesmo, então, mais para não esgotar nossas reservas rapidamente, a gente não ficar sem o que é, sem recursos, tá? Então aqui tem o baúzinho, 5.000 gil esse aqui, não esqueçam de pegar. Muito bom. Agora, outro combate aqui, quando é dessa forma aqui, são combates obrigatórios. A gente vai ter um troféu perdível nesse capítulo e um e-mail perdível também da Cisne, uma movimentação que a gente tem que fazer. Para esclarecer, tá, o troféu dos e-mails, pra gente ter me perguntado, não é preciso pegar todos os e-mails, tá? Atenção, o troféu não é referente a pegar todos os e-mails, e sim pegar pelo menos todos os remetentes de e-mail. Então todas as pessoas que podem mandar e-mail no jogo, a gente tem que receber pelo menos um deles, tá? Então não são todos os e-mails, são todos os remetentes. E é isso que a gente vai fazer agora, a gente vai pegar um remetente único que só aparece aqui. Se não pegar aqui, não se consegue usar mais, que é a Cisne. Então vou mostrar para vocês onde ela fica. E temos um troféuzinho perdível também. Aqui é só matando as ondas dos inimigos. Sempre que aparecer o especial, usem, tá? Quando fechar ali na nossa roletinha, fechar o especial, mesmo que tá quase acabando o combate inimigo, só um pouquinho, usem, tá? Porque isso aí dá afinidade com as pessoas ali do DMW. Sempre usem esse especial, elas dão SP também que a gente precisa para realizar os golpes, beleza? Vamos! Aqui na esquerda vamos ter outro baú também. Vou pegando agora os baús, começar a focar em pegar um pouco mais. Chega aqui, ó, mais um baúzinho no final também. Beleza, High Potion era aquele aqui, um Bronze Armlet. Mesmo que vocês não usem, pode ser vendido, tá? Então, como disse, não vou fazer tantos upgrades assim, vocês fiquem à vontade para fazer. Mais questão de não acabar nossos recursos muito rápido. Mas a gente vai chegar àquele ponto que vai fazer sim. Vamos lá enfrentar mais um G-Blader. Bem daquele jeito que a gente já está acostumado. Vamos lá. Good work, both of you. Guns.
Concentrate. Conflict resolved. Depois de derrotar ele, então fique atentos que nesta aqui a gente tem que ir lá pro fundo reto. Tem um baú à direita e vai ter outro baú à esquerda mais à frente. Ó, o da direita está exatamente aqui, mas lá pra frente, até meio escondidinho, vai ter outro baú. Vamos pegar tudo. Opa, esse aqui é Drain. Isso é bem interessante, essa magia, tá? Vocês viram que eu tô começando a usar bastante a magia de proteção, a Barrier, para ela subir de nível também, porque ela é muito, muito boa, ela mitiga boa parte do dano. Então aqui dá para fazer várias builds, mas uma das que eu acho mais interessante, então, é sobrevivência mesmo, pra gente então sobreviver mais, tomar menos dano e poder aí sobreviver e derrotar todo mundo. Essas cenas, como eu já falei pra vocês, são imprescindíveis para subir os nossos personagens dali das invocações nesse DMW de nível. Então fiquem felizes, cada vez que aparecer isso, tá reduzindo o nosso farm do final, porque depois no final provavelmente preciso fazer um farmzinho, como eu falei pra vocês, mas ele é feito de forma muito simples, até fora o AFK, né, que a gente chama AFK. Ó, aqui está o outro baú bem naquele cantinho, só passar cutscene aqui, mais um combate aí que ele é obrigatório, temos que lutar com ele, tá? Então é um farmzinho que é feito sem estar usando o controle, a gente só deixa uma fase e ele vai fazendo tudo automático. O que precisa é aparecer essas cenas, na verdade, tá? Então, muito bem, vamos derrotar eles aqui, pegar o baúzinho que tá ali na esquerda. Aqui ele, ó, bem escondidinho. Muito bem. Chocobo Armlet. Eu acho que a gente já tinha pego um. Mais uma oportunidade de salvar. Se não querem salvar, então só passem por ali para encher todos os status. Muito bem, chegamos aqui. Estou mostrando o mapa. Não tem nada que fica de amarelinho, né? De perdível. Entramos aqui. A gente não chegou a sair, tá? Eles, cara, nos pegaram aí de surpresa. Vamos derrotar eles também. Dá mais uma passadinha aqui para tudo ficar no 100%, só lembrando, então, a gente não trocou de local, tá? Eles nos deram uma emboscada, agora sim a gente tá indo para sair realmente para trocar de andar. Aí temos um subchefe, na verdade esse é o subchefe, a gente tem um chefe nessa fase, não é super tranquilo, não é nem perto do que a gente já enfrentou, tá? Esse chefe aqui, de tempos em tempos, então o especial dele é largar mais desses robozinhos, esses helicópterozinhos aqui, que são fracos com o elétrico, ele cai muito rápido, e esse chefe ele tem bastante vida, tá? Então o especial dele é esse, só se manter móvel também, ó. Botar a barreira ativa para não tomar muito dano, não ter uma preocupação. E como falei, então, o especial dele, claro, a gente tem que tentar reduzir ao máximo a porcentagem quando aparecer. O Limit Break dela é muito bom, porque enche toda a nossa vida, e da barreira também, a gente fica invencível por um tempo. Tá, então, sempre usem todos que aparecer para liberar, para ser o próximo. Tá, então, o primeiro especial dele, tá? Ele tem bastante proteção, ó. E conseguimos baixar para 75, foi o que eu consegui. Aí ele só joga outros helicópterozinhos, tá? Ele não dá dano na gente, só eles aí ficam incomodando, aí tem que limpar os helicópterozinhos, que são super fracos aí, para que um dano de elétrico praticamente já derruba eles.
e ficar então atacando o chefe que tem bastante vida, tá? Sem segredo nenhum, se movimentando bastante, cuidado para não ficar na frente dele quando ele usar o canhão, que esse sim dá bastante dano, e deixem a barreira ativada. Lembrando, a magia da barreira, ela dura um minuto, tá? Essa barreira, ela dura um minuto, e também sempre tem a indicação ali na esquerda inferior, que tem aqueles três símbolozinhos ali, um símbolo com três dentro, né? Que significa que a barreira está ativada. Quando ela sumir, então, se vocês estão usando essa magia, façam de novo, então, manter ela ativa. Reduz o dano, aumenta a nossa sobrevivência. Pior para os inimigos, melhor para nós. Vamos lá derrotar, então, o General Stain. Demorou, mas foi, beleza, encerrado. Aqui tem vários NPCs, não é necessário falar com eles. Recebemos um novo e-mail, Luxieri, também é um outro, né, uma outra pessoa que envia. No final do vídeo, tá, a gente vai ter um ponto sem retorno. Eu vou repassar todos os e-mails para vocês conferirem, então. Mas realmente, lembrando só, o que importa é quem envia. Aqui sim, temos um troféu perdível. A gente tem que lutar contra todos esses inimigos que estão indo lá no fundo. Eles não podem chegar naquele portão. Tem uma área no chão que está demarcada, tá? Eles não podem, nenhum deles, nenhumzinho deles, pode chegar naquele local, tá? Vai ter esse tipo de inimigo e depois aqueles outros dronezinhos. Assim, aquele parece aqueles aspirador automático que tem em casa, sabe? Vocês sabem quais são, um de vocês deve ter aqueles aspiradores. É só esses dois tipos de inimigo. Então é este aqui e aqueles lá. Todos são fracos com eletricidade, tá? Todos fracos com eletricidade. Morrem bem mais rápido. Então cuidem, a barreira, ela fica mais pra lá. E eles ficam vindo aqui, tá? Então a gente tem que derrotar todos eles. São 30 inimigos. A gente tem um contador entre as lutas. Tem um contador, aparece na esquerda superior da tela. Não tem tempo, tá? Não tem tempo. Assim, o combate é bem tranquilo. Não precisa correr, se desesperar. Só não pode nenhum entrar naquela área, tá? Se por um acaso algum entrar... Ó, é lá a área, lá. Tem uma marcação. Ó, eles aparecem meio que assim, não dá pra ver de longe. Eles aparecem meio de perto, assim, da gente, tá? Então vai alternando entre esses e os aspiradores, aqueles de chão também, tá? Eu sugiro aqui, não são tão fortes, mas manter a barreira ativa, até falar aí, subindo de nível, e todos os ataques base elétrica, e fazer aí sempre quando der a magia zero, bastante magia zero, contador tá 5, aí os aspiradorzinhos, eles vão bem rápido isso aqui, então agora dá uma agilizada, porque é só um ataque, vocês já devem ter notado que esse raio elétrico aqui, ele pega todos os inimigos que estão no caminho, né? Ele não dá dano em um só, ele dá em todo mundo. Então, se vocês conseguirem colocar os inimigos em linha, vai dar dano em mais de um deles, né? Mas, ó, os aspiradorzinhos são bem tranquilos. Só aqueles lá, os redondinhos, aquelas bolas redondinhas lá que demoram um pouco mais. Só, mas fiquem bem atentos, tá? Eu gosto de deixar a câmera mais virada lá pro objetivo para ver se nenhum passou por mim, do que deixar o contrário, porque eles aparecem meio em cima da gente, ó. Então eu dou uma olhada assim, ó. E aí pega meio automático, tá? Só chegar a 30, então, bem tranquilo. Se por acaso passar algum lá, vocês viram que passou, ele vai dar um alerta dizendo que passou e chegou naquela área, puxem o load, tá? Não continuem, esse troféu é perdível, não tem como fazer em outro momento. Vamos lá.
Conflict resolved. Activating combat mode. Out of the way. Oh yeah. Conflict resolved. Activating combat mode. Resolved. Activating combat mode. Conflict resolved. All right, that's all of them. Hollander, you'll pay for this. E é isso aí, fechou. 30 inimigos derrotados. Ganhamos aqui o troféu da matéria e o troféu Immovable Object. É isso aí que a gente queria, maravilha. E atenção, agora que tem o perdível, a gente precisa entrar aqui para falar com a Cisne. Olha que tá marcado aqui, vocês estão vendo? Então é preciso entrar aqui e só no entrar aqui já foi feita a ação que precisava, tá? Tem aí, aparece a cutscene, ele conversa com a Cisne, está resolvido. Então tenham certeza que vocês falaram com ela e o modo da gente ter certeza que a gente vai receber um e-mail dela quando estiver caminhando. Então é essa cutscene que precisa aparecer da Cisne. Muito bem, não se esqueça de pegar depois que a gente sai aqui. Ó. Tem três baús aqui, ó, um do ladinho do outro. Olha que delícia. Vamos pegando todos os itens. E agora a gente vai para cá e no trajeto... Aqui, vamos entrar no outro. E no trajeto, quando a gente estiver se deslocando, a gente vai receber o e-mail dela, tá? Então, tenham certeza que receberam o e-mail dela, porque apareceu e deu certo. Essa aqui é um dos remetentes muito perdível. A gente recebe outros e-mails dela depois, né? Mas só a partir daqui. Ó, então estamos nesse local aqui, Upper Junior Level 8. E a gente vai receber o e-mail dela daqui a pouco. Vai aparecer na direita da tela ali. Tô nesse cantinho aqui. Procurando baúzinhos. Aí, ah, tá ali o e-mail, ó. From Cisne, tá? Então, esse e-mail tem que aparecer quando vocês chegarem mais ou menos neste ponto aqui, tá? Tenham certeza que ele apareceu. Se não, voltem, tá? Procurem ela aí. Precisa. Super, ultra perdível. Não tem outro ponto do game, tá? Eu sei que eu insisto. Aqui já é o chefe. Já vai ser o final, tá? Então, podem salvar. É um robô. Não tem erro nenhum. Bem tranquilo. Igual que a gente já enfrentou. Aí, só que ele é meio que um escorpião aí, tá? Não é aquele tipo aranha. Mas bem tranquilo também, tá? Então, eu sei que eu insisto muito, tá, gente? Mas é que o prejuízo é enorme se a gente não pegar, porque como já falei pra vocês, não há seleção de capítulo. O que for esquecido, é necessário voltar e refazer tudo desde o ponto que se volta. E eu não quero isso pra vocês, quero só alegria a gente conseguir essa platina juntos. Uma quantidade enorme de perdíveis e a gente precisa ter bastante atenção quem quer esta platina, tá? Então, sempre vou salientar, como já estou fazendo bastante, os pontos que são perdíveis para a gente não esquecer, certo? Boa sorte no combate aí, não tem erro, deixem a barreira ativa para não tomar tanto dano e dale, vamos lá! Thank you.
power of soldier. Conflict resolved. E mais um chefe espancado por nós, derrotado, humilhado, e o capítulo 6 está encerrado, bem curtinho. Isso aí, são 10 capítulos o jogo, tá? Mas a gente, olha, sendo sincero, o game é longo. E tá aí o troféu, então, fechando o capítulo 6, Did Genesis Really Die? E estamos prontos para começar o 7. Atenção, aqui no 7, ó, entrou mais um e-mail do Cisne, do Cansnel, isso aí, chegaram missões, beleza, tá? O 7 é o último momento que a gente vai estar nessa área do game aqui de Midgar, tá? E ele vai avisar a gente que é o ponto sem retorno, a gente não volta para esse local mais, tá? Então qualquer atividade que vocês tenham que fazer, alguma coisa que tenham esquecido, querem fazer qualquer outra coisa, é agora, já para vocês ficarem atentos, né? Esse aqui vai ser praticamente o único combate que a gente vai ter nesse capítulo, tá? Só para avisar vocês, vai ter bastante correria, ida e volta, muita coisa perdível, mais 3 troféus que a gente vai fazer nesse capítulo, fora o de história mesmo, então serão mais 4, tá? Esse aqui, eu acho que, se não me engano, é sim o último, único, quero dizer, o único confronto que temos nesse capítulo, tá? Então eu estava dizendo que, apesar da gente estar avançando bastante na história, já estamos no capítulo 7, a gente não chegou na metade do todo o jogo ainda, tá? Ele tem bastante coisa para fazer, essa platina sim. Eu coloquei 20 horas, mas é no mínimo 20 horas, tá? Provavelmente tem algum farmzinho aí que a gente vai ver quanto tempo vai levar e vai variar, porque depende de sorte por causa dessa roleta. Chegou finalmente na hora do Flower Wagon, mas a gente já tem tudo, está super tranquilo, quem seguir o guia não tem erro. Vamos interagindo com essas pepitas de ouro, não sei, saberia dizer o que é, até a gente achar o item que precisa. Então a gente vai coletar os itens que precisa para construir a carroça, a carrocinha essa de flores, não sei para que tanto que ela quer isso, né? E aí não é esse item, mas a gente precisa ir interagindo com eles. Tá, esse aqui depois a gente vai voltar para esse capacete aqui, memorizem esse local mais pro final do capítulo. Aqui tem uma lata de uma coisa estranha, pergunta se quer comer. Eu fiquei com receio, não sei se é uma boa comer isso aqui. É melhor não, né? Mas podem passar, não tem problema, isso aqui não se perde nada. Pode colocar aqui não. E aí vai chegar finalmente o item que a gente precisa, que é esse, a primeira parte do carrinho. A gente já tem todas as outras partes dos outros 2 carrinhos. São 3 que a gente constrói no total para o troféu. Se chama Midgar Flow of Flowers, tá? É, então a gente já tem as outras 3 partes, quem seguir o guia aí tá super ultra tranquilo. Temos tudo então. Aqui fechou, pegamos a primeira parte do primeiro carrinho. O primeiro carrinho, ó, chegou mais um Shira News, bem tranquilo. O primeiro carrinho, a gente não tem os materiais ainda porque eles são de história que se coleta nesse capítulo 7. E os outros 2 a gente já tem. Então vai ter bastante ida e volta, vamos lá. Ali a menininha, já falaram, não se esqueça de falar com ela, não tá mais marcado, já era aquela, naquele momento lá que eu falei. Vamos aqui no parquinho e aqui tem sim um perdível, muito perdível, temos que falar com ela aqui. A gente vai dar a união dos clubes que estão sem dinheiro, vamos falar com ela. Aí recebemos um novo e-mail do Silver Elite, isso aí, falamos com ela, beleza. Então são as pessoas, os remetentes que importa, tá? Para o troféu dos e-mails, não é preciso pegar todos os e-mails, 100% confirmado, tá? É os remédios. Aqui vamos mexer nesse local aqui, cheio de entulhos, tá? Aqui eu tô mostrando no mapa, tá? Vamos mexer aqui, a gente vai achar outra parte, bota Take It. E aqui, para quem é fã de Final Fantasy, não preciso nem dizer a resposta, qual que é o nome do bar da Tifa, né? Aí está o Seventh Heaven, no setor 7, clássico, clássico, todo mundo que acompanha. Então, Final Fantasy, quem é fã da franquia sabe que o bar dela se chama Seventh Heaven. Quem não sabe aprendeu agora, maravilha, então todo mundo sai ganhando. Pegamos a outra parte, vamos para cá, vamos para a estação de trem. Uns troféuzinhos perdíveis para fazer aqui, vai dar tudo certo. Vamos passar aqui, depois a gente vai ter que voltar também, a gente vai ter uma ida e volta aqui bastante, tá? Entraram mais e-mails também, bem de boa, esses e-mails que entram só por só chegar nesta parte. Vamos descer, vamos ver, deixa eu ver, vamos descer, eu falo, vamos descer por aqui.
Aí vamos conversar com essa moça. Esse aqui precisa conversar com ela, tá? Que é obrigatória da fusão, faz parte do troféu também. Então vai ter uma pergunta. Vamos colocar Merge with a Rich Fan Club. Segunda opção. Precisa ser a segunda opção, tá? Merge with a Rich Fan Club. Isso aí. E agora vamos falar com o menino que tem aqui. Onde é que tá você, cara? Aí. Aí está ele. Cuidado que ele vai fazer a pose também. Da onde que vem isso, essa pose aí? Tá? Falem com ele. Isso é obrigatório também falar com ele, tá? Falem com o menino. Não se esqueçam de falar com ele. Precisa para achar a mãe dele. Vai dar o troféu bem ali onde a gente estava com o menino da pose. Será que eles ensinam na escola isso? Porque todas as crianças fazem essa pose. Vamos para aqui para o Loveless Avenue. Vamos falar com a menina do lado do Goblin's Bar. Vamos falar com ela. Ela é do Clube Rico. A gente vai dando a sugestão para se juntar os pequenos juntos, né? O troféu é para que todos os fã-clubes continuem existindo. Isso aí, falamos com ela, obrigatório falar com ela, ó, não tem mais nada, tem lá aquele que tá ativo ainda, então a gente precisa voltar agora lá para aquela primeira moça que a gente conversou sobre juntar os clubes, vamos dar a notícia para ela que elas aceitaram, então o nosso esforço é para que os clubes continuem ativos. Falar com ela então, eles se fundiram, muito bem, thank you, é isso aí, e agora a gente vai na estação de trem, ó. Falar com ela de novo, ela tá repetindo, não precisa falar com ela de novo. Já falamos com o menino ali, beleza, agora vamos achar a mãe dele. Temos uma resposta específica para dar também, tá? E aí, tá dando tudo certo, e aí meus amigos estão curtindo, deixa aquele comentário como está sendo a jornada para vocês desse game maravilhoso. Muito obrigado por estar acompanhando aqui no canal, agradeço demais de coração. Aqui está a mãe dele, desnaturada aí, embora, como é que pode? Vamos chamar ela de monstro, é isso mesmo. Olha, vamos pular a cena, a gente precisa responder aqui, ó. A segunda opção, uma mãe sem honra. Não é nada, mas um monstro. É, isso mesmo, tem que ser duro com ela. Aí deu certo, a gente já se viu. Deixar o filho, não senhora. Filho é, né, prioridade da mãe, senão ela não é mais mãe também. Então é isso aí, falamos com a mãe, voltamos. E no que a gente conversar com eles agora, vai dar o troféu. Fan Club Savior. Aqui, ó, vamos falar com ela. E é isso aí, fechou? Fã clube, maravilha, porque ela era fã de um clube também. Tá aí o troféu, Fã Clube Saver. Salvamos todos os clubes. Show de bola, olha como nós somos bons e legais. Todo mundo salva, é isso aí. Fechou todas. Vamos voltar aqui para a Loveless Avenue, que a gente vai pegar outra parte do carrinho dela lá, que ela quer construir um carrinho de flor e a gente tem que se virar. Ela fica lá sentadinha na igreja e a gente fica correndo pra cima e pra baixo. Nós vamos falar com esse cara aqui do carro. Vamos pegar as rodas do carro dele, é isso aí, pulei a cena. Worn tires vezes um obtido, é isso aí. Isso aqui é pro carrinho básico, isso aqui é o movimento da história. Fechou! Vamos voltar da Loveless Avenue, bastante subida e descida aqui e nada de combate até o final, tá? Podem guardar a espada de vocês, não vai precisar, tá? Vamos lá pro prédio da Shinra, entrando por esse beco aqui, o Shinra Building. Vamos fazer já um outro troféuzinho agora aqui, vamos falar com a recepcionista. Essa recepcionista só libera depois que a gente fala com a Cisne no capítulo anterior, senão isso aqui não acontece, tá? E aí está sendo criado o fã-clube dele, o fã-clube do Zack, conseguimos finalmente! E aí vamos conseguir o troféu fã-clube aficionado por entrar em todos os fã-clubes, entramos no nosso próprio fã-clube também, é isso aí, tá? Maravilha! Conseguimos todos os fã-clubes. Isso aqui também é pro troféu de todos os remetentes de e-mail, tá? Depois eu vou revisar todos os e-mails que eu tenho até então para vocês comparar com o de vocês. Lembrando que conta são os remetentes. Fechou tudo que a gente precisava. Vamos voltar lá para a moça então dos carrinhos, das flores, né? Para a Elite. E vamos entregar tudo para ela. Vamos montar esse carrinho aí que ela tanto quer. Um carrinho de flor. Lembrando, pessoal, quando a gente terminar esse capítulo, ó, mostrando as cenas que ainda tem, a gente não consegue voltar pra cá, pra Midgar, tá? Então, se vocês quiserem fazer mais alguma coisa, a hora é agora, tá? Tô mostrando só que quando a gente sai dali, é aqui pra esquerda, pra gente ir pra igreja, tá? A gente vai voltar lá pra igreja dela.
Aqui a gente vai pegar o último item que é naquele capacete que eu falei pra vocês, pra memorizarem o local, porque a gente volta é aqui, ó. Então aqui a gente pega as instruções, é, porque não tem como construir uma coisa sem as instruções, né? Tá aí, está colocado. Então pegamos no chão, coisa normal encontrar uma instrução de como construir um carrinho, né? Sempre tem, em tudo que é lugar. Eu vejo, acho, praticamente todo dia no chão, uma instrução de como construir um carrinho. Isso é normal. Vamos falar com ela, com a Erith. Tá aí, mulher, juntei tudo. Tá bom, gostou? Vamos ver se ela gostou. A gente entrega os itens pra ela, sai do nosso menu. E pela cara dela, ela não gostou do carrinho. Ficou de cara, ficou chateada, queria mais. Tava achando que era uma nave espacial, tá bem. Vamos fazer mais carrinho pra ela então. A gente volta automaticamente. A gente volta automaticamente pro prédio. Nós estamos bravos. Fiz uma correria tremenda e não gostou. Agora bota aqui, ó. I have to be away from Aerith, tá? A primeira aqui, ó. Ele está triste porque ele vai ficar longe dela. Tava se apaixonando, Zack. É, faz parte. Podemos pular a cena. E agora a gente vai voltar lá pra igreja. Antes disso, vou pegar aquele item que sempre aparece todo o capítulo aqui. Aqui está o itemzinho, ó. Isso. Ah, Sprint Shoes, beleza. Coletado, não tem nada. Querem sempre dar uma olhadinha no quadrado, ver se tem alguma atividade que ficou. Então, mais uma lembradinha. O vídeo é longo, vamos para a entrada, tá? Não se esqueçam, então, que nós não vamos voltar aqui, ó. Esse soldado aqui precisa falar, né? A gente já falou com ele, aquele executivo que está aqui exatamente na minha esquerda, agora atrás de mim também, precisa falar com ele para pegar a missão. Então, a gente não vai voltar para Midgar mais, tá? Vamos voltar lá para a igreja, todo o caminho para a igreja. Então, temos ainda muitas missões para fazer. Eu fiz algumas para dar uma adiantada, para ver se os deuses do NRG nos ajudam e alguma daqueles summons aparece, né? É difícil, mas eles podem aparecer, mas se a gente não colocar a opção, eles não vêm, né? Então a gente já pegou vários. Temos sim que fechar todas as missões, tem que fazer 100% daquelas missões, tá? Muito bem, vamos voltar para a igreja. Falar com a Erith, então. Na verdade, a gente vai contar que a gente está indo embora. Ela vai derramar um rio de lágrimas. E a gente ajuda a fazer, então, os outros dois carrinhos. Essa aqui é a ideia. E conseguir o troféuzinho, então, Midgar Full of Flowers, super ultra perdível. Vamos falar com ela. Aí, vamos passar a cena. Passandinho as cenas. Aí, ela ficou faceira. Eu deixo essas partes para vocês se guiarem também. Aqui, muito importante, tá? A gente tem que colocar wait, I need a little more time. Segunda opção, tá, gente? Muito, muito importante. Se a gente colocar a primeira, acaba o capítulo, a gente já vai embora, tá? A partir de agora que a gente tem, então, a chance de construir os outros dois carrinhos. Se a gente colocar a primeira opção, acabou o capítulo e não tem mais volta, tá? Então vamos lá para a entrada e vamos tudo lá de novo para a igreja outra vez, tá? Então lembrando, é o ponto sem retorno para esse mapa aqui. Cedo, né? Capítulo 7, já estamos falando em ponto sem retorno. Mas o jogo é bem dinâmico, é assim mesmo. Então vamos voltar até a igreja lá e nós vamos construir os outros dois carrinhos. Chegamos aqui, vamos ver se ela vai se agradar agora com o próximo. Tá, ela vai pedir novos itens. Ó, ela tá pedindo os itens. Não sei se ela sonhou com isso.
E aí agora, naquela tela ali, a gente entregou para ela, porque a gente já tinha tudo no inventário, a gente coletou entre todos os outros. Tá aí a construção, então bate, bate, serra, serra, tá aí o novo carrinho. Vamos ver se ela se agrada agora. Aí ela vai dar uma passeadinha com ele, vai dar aquele, né, aquele test drive nele, né? E a gente vai voltar para cá e fazer então o terceiro. Aí, ó, tá passeando faceira com ele, carrinho novo, e vai ganhar um terceiro agora. Não reclamou, gostou. Então tá bem, voltamos aqui para ela, vai pedir mais materiais, a gente já vai ter tudo do inventário. Já fizemos todas as quests que precisava. E aí está entregue aqui, ó, que a gente entrega. Vamos fazer aquele carrinho, esse é tunado, viu? Esse aqui tem pneu, tem até um escapamento, todo de metal, olha ali, ó. Ah, faltou umas luzes só, né, uns LED. Eu ia botar uns LEDzinho azul assim, né? Uns LEDzinho ia ficar show nele. Tá, quando eu terminar o capítulo aqui, quando eu terminar aqui de gravar, eu vou voltar ali e vou botar uns LEDzinhos nele, vai ficar legal. Tá aí o troféu de prata, Midgar Full of Flowers. Conseguimos então os três carrinhos. Olha, e parabéns pra nós, tá aí os três, olha que beleza, completinho. Esse troféu é super ultra perdível e está resolvido, que maravilha. E agora tudo que a gente precisa fazer é voltar lá pro prédio, pro Shinra Building, né? E dizer que a gente está pronto, tá? Então já falei 10 vezes, vamos falar a 11ª vez. A gente não vai voltar para esse mapa. Se vocês quiserem fazer qualquer outra atividade aqui, a hora é agora. A sugestão fica, se quiserem, eu já tinha falado antes, fazer o jogo aquele do menino, de contar o número de crianças que passam. Os itens são bem bons que caem dele, tá? E o valor que é investido no jogo vale a pena, porque os itens são mais caros que aquilo. Se quiserem jogar algumas vezes, eu recomendo. Não vou jogar aqui por causa do tempo do vídeo, né? Mas aí recomendo dar uma jogadinha. Então tá ali o menino, ó. Joguem mais algumas vezes. Eu sugeriria jogar mais umas 5 vezes, tá? Para pegar uns itens, vem coisas boas aí que vocês podem acabar usando. Se não usar, vocês vão acabar vendendo por mais do que foi investido, tá? Então fica a sugestão para não simplesmente deixar tudo para trás. Tem uma jogadinha, aquele jogo então de adivinhar o número de crianças que passam. Então é isso aí, estamos voltando, vamos lá voltar para o prédio. Estou mostrando aqui no mapa que não tem nada e mostrando assim também para que vocês façam isso, tá? Apertem o quadrado e veja que não tem nenhum pontinho amarelo, né? Nenhum ponto de exclamação amarelo, alguma coisa pendente, tá? Preocupação minha é enorme para que não fique nada para trás. Se vocês estão com certeza, estão garantidos que deu tudo certo, seguir as instruções do Gilberto, de cabo a rabo, não tem erro. Soldier Floor, então. Flor, Floor, não, Flor é outra coisa. Flor é o que passa na boca, né? Deve ser Floor. Tá, aí ali em cima vai estar marcado, tá? Vai ter um amarelinho ali em cima, que é então um jogo de agachamento, que ele continua, se vocês quiserem ficar fazendo, não tem necessidade nenhuma, tá? Então vou dar uma revisada em todos os e-mails que eu recebi até agora. Quem seguir o guia vai ter exatamente esses também. Eu vou trocando as páginas devagarinho, lembrando que pode ser que vocês não tenham um que outro, mas o que precisa são os remetentes, tá? Então a gente tem que ter remetentes diferentes, todos os remetentes. Até aqui eu revisei isso, revisei em outras listas, nós temos tudo e tá tudo certinho, tá? Todos os remetentes que precisam até esse ponto do jogo, nós já recebemos, tá? Então dei uma comparada aí, vê se tomara que não falte nenhum para vocês. Quem seguiu, tá bem tranquilo, tá fazendo aquela pose do menino agora, que nem eu tô agora também, né? Fazendo aquela pose ali, né? Não sei se a minha esposa vai gostar, mas agora já tá feito, já fiz a pose aqui, porque eu estou super tranquilo, então... Todos esses e-mails aí, a gente está garantido que até esse ponto está tudo certo. Podemos então passar. No que passa, então, está finalizado o capítulo 7. A gente não volta mais para cá e recebemos nosso troféu. I May Abandon Shinra. É isso aí. Deem aquele salve, aquele save. E nos falamos na próxima parte. Muito obrigado, até mais. Tchau, tchau.